Eu sou Evelyn Elma e eu vim falar com você sobre a campanha Adote um Pet. Gente, vamos ajudar a tirar esses animaizinhos das ruas. Eles merecem todo o nosso respeito. Doe ração para que eles tenham saúde, alimentos com nutrientes necessários. E se você notar animais com maus tratos, mutilados, denuncie. Não fique parado. Faça a sua parte e adote um animal. É muito compensador. Vem para a campanha com a gente? No programa Alegria de Pet, com Alexandre Abdo. Vem!